Muito bem, aproveitando o convite aí do meu amigo Luiz Carlos, mais conhecido como Dig Di, que me convidou para saborear aquela feijoada daqui a pouco, que já está rolando ali. Vou aproveitar para pagar uma promessa aí, que é a de testar como é que a nossa Partbox 300 funciona na prática quando decidimos utilizá-la para fazer um pouquinho de um som com violão e voz, enfim. Eu vou tomar o cuidado de não editar muito esse áudio para que vocês tenham a oportunidade de saber realmente como é que fica na prática a utilização deste equipamento em um ambiente como esse aqui. Como podem ver, esse aqui é um salão fechado, deve rolar bastante eco por aí, a galera conversando, né? Normal, aquilo que acontece em ambiente de uso. Então, por enquanto, esse microfone que vocês estão vendo aqui não está ligado, que eu estou utilizando aqui é o lapela, e agora eu vou passar para esse microfone para vocês terem uma noção de como é que fica a questão somente da voz. Então, simbora! Muito bem, a partir de agora vocês estão ouvindo o áudio diretamente do microfone, sem nenhum tipo de edição, não tem mesa, ele foi apenas conectado, cabo P10 diretamente aqui na Partbox 300. Assim sendo, este é o nível de voz utilizando o microfone, com o volume exatamente em 50%. De imediato já dá para perceber que tem bastante grave, como tudo que é da JBL. Isso é algo que infelizmente não dá para equalizar, a não ser que você improvise uma mesa. Se bem que um grave é legal, né? Muita gente gosta, inclusive eu. Simbora então, Partbox 300. É isso aí, uma outra experiência que muita gente me perguntou também é qual seria o potencial dessa caixa para exercer atividades como um violão e um barzinho, se ela realmente tem a capacidade de mandar um som um pouco mais profissional, se dá para brincar pelo menos em família, como é o caso nosso aqui, né? Um improviso entre violão e voz. E confesso que esse é um teste que eu ainda não fiz, então vou estar descobrindo exatamente junto com vocês. Se o violão deixar, né? Deixou, hein? Vou mandar um sertanejo. Será que o trem fica bom? Bora saber. Às vezes peço a ele que vá embora, que
Da hora, não é? Tá aí, o nosso amigo Digdi falou que a caixa é boa, é porque a caixa é boa. Deixar um pouquinho das minhas opiniões aqui então também. Enfim, para poder brincar, né, para fazer uma resenha, ou até mesmo, sei lá, de repente um barzinho mais relax, mais de boa, eu levaria essa caixa assim, levaria. Mas, né, não dá para exigir um som profissional também de uma caixa que custa esse preço. Sem falar que aqui você leva uma ferramenta só, né? Pra você poder levar um som, vamos dizer assim, semi-profissional ou profissional, você precisa levar uma parafernália que dá 5 dessa aqui, né? Além de 2 caixas, você precisa de mesa, potência, um monte de cabo. O nome disso aqui é o quê? Praticidade. Levou, brincou legal.